Beleza, rapaziada? Tudo bom? Estamos de volta para mais um vídeo. Como você já sabe, se inscreva no canal caso você não seja inscrito. E 70% das pessoas que assistem os meus vídeos não se inscrevem no canal. Eu vou deixar aqui a imagem para vocês verem que eu não estou mentindo. Eu não sei qual é a dificuldade de clicar lá no botãozinho inscreva-se, né? Comente, compartilhe, deixe seu like ou seu dislike. Bom, enfim, chegou o meu brinde da My Birds, né? A caixa é show de bola, galera. Olha pra isso. Vou copiar. Já tô avisando. Parabéns ao Thiago e aos outros, né? Fundadores aí da My Birds. Que é um site, pra mim, excelente. Tá aqui, ó. Veio o chaveirinho pra poder abrir cerveja, né? Acho eu. Esse daqui pra pendurar na gaiola. E também o adesivo 3D, ó. Muito louco. E a minha camisa. É, tá aqui, ó. Ó, My Birds. Deixa eu vestir pra ficar mais bonito. Aí, ó. Ó, show de bola. Ok? Bom, e também eu vou ensinar pra vocês como que vocês entram lá no acesso do My Birds e fazem todo o trâmite. E principalmente as análises. É, vou mostrar aqui para vocês como que faz aquela genealogia, que é show de bola. Ao invés de você pagar alguém para fazer, você faz diretamente no site. Presta atenção. Bom, eu estou aqui, né, no Google, eu vou colocar meus pássaros. Se a internet aqui de casa ajudar. Entrei aqui no site. Só de cara você já vê que o site é excelente, cara. A qualidade, ó. Tá aí, ó. O site é show de bola, né? E aí você vai colocar aqui em acesso ao sistema. Clicou. Vai aparecer essa parte de login. Eu vou colocar aqui o e-mail, né? Que é o acesso. Laco do passarinheiro. Oficial. @gmail.com, caso você também queira falar comigo. E o número, e aí clica em entrar. Bom, aqui, ó, vocês estão vendo o site, ok? Aqui tá os iconezinhos e aqui tá esse símbolo da My Birds. Isso daqui você consegue trocar. Você coloca o logo ou do seu canal do YouTube, ou do seu plantel, ou de quem você quiser. Aqui está o avatarzinho, né? Aqui. Você clica aqui, dá para você trocar esse avatarzinho. Eu já troquei. E aí você vai aqui, ó, em configurações. Clicou. Vai aparecer todas as suas informações, né? E aqui embaixo está escrito, ó, árvore genealógica e etiqueta. Você vai clicar aqui, ó, selecionar a imagem. Ok? Você vai clicar. Abrir. Simples. Está aqui o logo do canal. E aqui também, ó. Clicou na etiquetinha. Ok? Clica aqui. Abriu. Show de bola. E põe em salvar. Tá vendo? Clicou em salvar. Presta atenção lá no começo o que vai acontecer. Aqui, ó. Show de bola, né? Demais, cara. Isso aqui eu adorei, velho. E aí, como é que você faz para colocar as aves? Você vai clicar aqui em aves, ok? Lembrando, tem aqui todos os vídeos, ó, de treinamento. Tudo que você precisa fazer. Tem um videozinho do Thiago explicando como que faz, ok? Então, é só você vir aqui, ele vai explicar. Clica aqui que você vai entender passo a passo como que vai poder fazer isso aqui. Eu já estou fazendo aqui um vídeo para vocês entenderem. Bom, clicou aqui em aves, vai aparecer isso daqui, ok? Você vai importar esse espaço. O que, que é isso? Como eu disse lá no começo. O site do Ibama, ele é um site do governo, ok? O My Birds é um site privado. Eles não têm nada a ver uma coisa com a outra. Eu sei que o My Birds é mais fácil você mexer do que o site lá do Ibama. Mas você precisa ter o seu cadastro no Ibama, ok? Agora, se você for aqueles criadores de canário belga, periquito, aí você só precisa ter o My Birds, beleza? Porque não são aves que precisam ter cadastro no Ibama, ok? Você vai primeiro entrar no site do Ibama, lá no seu cadastro, vai baixar a sua relação, ok?
Aí depois, você vai entrar no site aqui do MyBirds, vai clicar aqui em importar esse espaço. Você vai clicar na sua relação aqui, que a minha eu já baixei. Clicou, abrir. Deixa ele importar, tá aqui. Eita, quanto curió que eu tenho, bicho. Eu ainda tenho um monte, mas isso aí eu vou fazer um vídeo logo mais, ok? Sobre isso. Tá aqui todas as minhas aves, ok? E aqui tá também, ó, se você quiser aqui do lado, tem a genealogia, genotipagem, né? Tratamento, tem tudo aqui, dá para você editar, ó. Dá para você editar, excluir, ok? Vamos editar aqui, deixa eu ver um macho aqui. Um macho aqui de papa-capim. Vamos colocar o nome dele de Wilson. Ok? Tá aqui, ó. Tá, ave 18. Você apaga, né? Olha que show, cara. Você coloca aí, qual a casa do maiúsculo? Wilson. Ok? Tá aí. Dá para você editar a data de nascimento, o sexo, mas isso já vem tudo importado lá da sua relação quando você fizer a importação, ok? Tá aqui, ó. Se você quiser colocar nova anilha, caso anilha de marcação também, ok? E aí você vai clicar aqui, ó. Já tá aqui, ó, o Wilson. Você vai clicar em salvar. Simples assim, ok? E aí, se caso você quiser editar o Wilson, tá lá embaixo, o Wilson. Vamos editar ele agora. Vamos colocar o nome dos pais dele, ok? Já tem a árvore genealógica aqui, ó, parentesco. Você vai clicar aqui no pai, né? E aí vai abrir as opções que tem aqui. Aí eu coloquei já, para ficar mais fácil da gente mexer, coloquei todos o Wilson, né? Vou colocar aqui esse daqui, ó, como pai dele, ok? Vou clicar aqui, já entra aqui o Wilson 54664, ok? Você vai clicar aqui na fêmea, também vai a mesma coisa. Vai aparecer aqui as fêmeas disponíveis, você vai clicar, já vai entrar aqui, ok? Salva. Salvou o parentesco, a genética, né? E aí você vai lá no Wilson, de novo. Tá aqui o Wilson. Você vai clicar em imprimir. Presta atenção agora. Clicou aqui, árvore genealógica, ó. Clica aqui. Dá uma olhada aqui que vai aparecer, que você vai cair duro aí. Olha para isso aqui, pessoal. Olha para isso aqui, ó. Já sai tudo escritinho, você não precisa ficar escrevendo com caneta. Já foi, gente, esse negócio. Agora tudo, ó, tecnologia. Aqui, ó, saiu os avós, bisavós e os, acho que tataravós ali. Ok? E aí, ó, o Wilson, tá aqui, ó, o Wilson, aquele lá que eu coloquei, 54664 e o nome daqui da mãe. Isso tudo você edita, cara. Simples, você vai lá e imprime. E aqui em cima já sai o slogan do seu canal, você pode ver aí, ó. Sai o seu nome, o telefone, o responsável, o seu CTF, né? A cidade de onde foi e o nome do seu canal aqui, ó. Ou seu criatório. Só que tem mais uma coisinha aqui que eu achei fantástico, cara. Você vai lá de novo, aqui no Wilson, ó, clicou aqui. Presta atenção agora na etiqueta da gaiola. Olha para isso. Clicou aqui. Olha o que que vai aparecer aqui, ó. Olha para isso. Já sai perfeito, cara. E detalhe, sai o seu slogan, como você está vendo aí. Sai o seu slogan. Sai o nome dos machos, olha aí, ó, em azul. E já o nome da fêmea em rosa, cara. Fantástico. Em cima do bia dá para você colocar o QR Code aqui, ó. Tô vendo aqui, ó. Fala se não é show de bola esse site da MyBirds, cara. Que é isso, cara? Ó, dá para você criar aqui a reprodução. Aqui não tem nenhuma ave aqui em reprodução, né? Ó, treinamento, como eu já falei. O Tiagão aqui. Aí, ó. Vamos ver um vídeo do Tiagão aqui, só para vocês verem como é que é. Seja bem-vindo aos meus Aí, ó. pássaros. Vamos fazer a alteração do Aí, cadastro do avatar. Ao ó. Aí, ó. clicar, Ensinando você pode colocar uma direitinho, ó, imagem, desenho, como tipo eu quadro, acabei uma de foto. ensinar. Vamos ver aqui a outra coisa aqui. Alterando o fundo da árvore genealógica. Vamos ver. Aí, ó. Configuração e Perfeito, ações. pessoal. Beleza? Todos os vídeos aqui muito bem feitos. Vamos ver outro aqui. Configuração da ave. Aí. Tudo Ó, o bem? Thiagão aí. Tá vendo aí, Experiência, tudo pessoal? ok? Me chamo Thiago Alcântara, para quem não me conhece, sou responsável pelo MyBird, dos passos, que eu vou Tá aí, ó. fazer todo o passo a passo,
mostrando o que a gente pode fazer de bom e mostrar que o seu criatório pode ser diferente. Viu aí? Beleza, pessoal? Claro que vai ter muita gente com inveja, né? Falando mal. É verdade. Forte abraço. Vai lá e dá uma testada no sistema. Simples, fácil e cabe no seu bolso. Forte abraço e até a próxima.